Olá, turminha, tudo bem? Hoje nós vamos realizar a nossa aula de artes, ok? Então, enquanto vocês estão pegando os materiais de vocês, a professora vai compartilhar a tela, tudo bem? Vamos lá, nós estamos na nossa segunda aula de artes do segundo bimestre. Você vai usar o livro de artes, lápis de escrever, borracha e lápis de cor. Pode usar canetinha também. Olha lá, o nosso tema hoje é no tempo da linha. Uma linha também pode causar diferentes sensações de tempo e de movimento. Aí nós temos, quais linhas passam a sensação de maior movimento? Continuidade e fluidez. Interrupção, velocidade e lentidão. As linhas podem ser mais ou menos fluidas e parecer mais ou menos pesadas. E tudo isso altera as sensações que elas causam. Aí nós temos uma obra, Universo da Arte, o nome dessa obra. Abaixo desse texto, nós temos duas imagens. Observe as imagens a seguir. Quais as sensações causadas pelas linhas usadas por El Greco e Vicente Van Gogh? Então, nós temos a obra aqui de El Greco, que o nome dessa obra chama Cabeça de Mulher, desenho antigo da Pinacoteca Munique. E aqui nós temos uma obra de Van Gogh, que o nome dessa obra chama Paisagem. Então, está mostrando os traços da linha aí. Então, cada linha demonstra um movimento. Então, aqui nós temos uma mulher de costa, né, que está mostrando o rosto dela, os olhos, o cabelo. E aqui está mostrando uma paisagem. Aparenta aqui, conforme o movimento da pincelada do pintor, como se estivesse ventando. Então, essas duas obras são de artistas diferentes. Então, a professora vai falar um pouquinho sobre cada um desses artistas, ok? Olha lá, Van Gogh. Quem foi Van Gogh? Van Gogh nasceu em 1853 e faleceu em 1890. Foi um importante pintor holandês, um dos maiores representantes da pintura pós-impressionista. Vicente William Van Gogh nasceu em Zundert, uma pequena aldeia holandesa, no dia 30 de março de 1853. Filho de um pastor calvinista, era uma criança rebelde e insociável. Aqui ao lado está mostrando uma imagem dele. Esse quadro aqui, ó, é um autorretrato. O que é um autorretrato? É quando o artista retrata ele mesmo. Olha lá. Ao longo da vida, sofreu uma série interminável de infortúnios, desilusões amorosas, crises nervosas, misérias financeiras, foi tratado como louco, ficou várias vezes exposto à fome e solidão e ao frio. Agora nós temos aqui algumas obras dele. Essa obra aqui que nós temos é um autorretrato, que foi ele que desenhou e pintou. Ao lado nós temos essa obra aqui dele, é muito famosa, que chama Noite Estrelada, e aqui os girassóis. Então você pode observar aqui o traço das linhas. Então, ele pintou o desenho pintou o desenho. Ele fez essa obra, que são a tela, pintou essa tela com várias pinceladas com esse movimento aqui, ó. E quando a gente pinta, a gente faz isso, não é? E ele fez isso, esse movimento, ó. Movimento do lápis, assim, ó. Só que aí ele fez com pincel. Ok? Então, tem essas três obras que a professora colocou para vocês observar dele. Agora, seguinte, nós temos um pouquinho sobre a vida do El Greco. Quem é esse artista? Domesticos Theotocopoulos, mais conhecido como El Greco, foi um pintor, escultor e arquiteto grego, que desenvolveu a maior parte da sua carreira na Espanha. Assinava suas obras com o nome original. Aqui está mostrando um pouquinho sobre a vida dele, ó. A biografia dele. Ele assinava como El Greco, ocupação pintor, nasceu 5 do 10 de 1541 e faleceu em 7 do 4 em 1614. Ok?
Agora nós vamos ver algumas obras dele. Essa aqui é um autorretrato. Essa outra aqui chama Senhora com Arminho. E essa ao lado chama Anunciação. Então, dentro dessas obras que a professora mostrou, agora nós vamos falar um pouquinho mais sobre Van Gogh. Olha lá, As Miceladas de Van Gogh. Aqui está mostrando a paisagem chamada Campo de Trigo com Ciprestes. Uma pintura, uma tela pintada com tinta óleo, tá? E aqui ressaltou, ó, fez como se tivesse tirado um zoom da imagem, um pedacinho da obra. Você vê as pinceladas, tá vendo? Isso aqui foi tudo feito com pincel, ó. Então, não é pintar naturalmente, tem que dar movimento ao quadro. Abaixo dessa imagem, nós temos lá um textinho que a professora vai ler. Os movimentos das linhas que vimos no desenho de Vicente Van Gogh aparecem ainda mais em suas pinturas. Suas pinceladas são inconfundíveis. Reparem na quantidade de tinta usada. Elas revelam os movimentos curtos e os curvos feitos com o pincel. Van Gogh usava cada pincelada não só para espalhar a cor, mas também para traduzir seu próprio entusiasmo. Van Gogh fez parte de um movimento artístico conhecido como expressionismo, que valorizava a expressão das emoções na arte. Suas pinceladas mostram a agitação de seus sentimentos. Então, o que que você vai ter que fazer? Aqui na página seguinte, você vai ter que, olha lá, caderno do artista. Você está se sentindo Van Gogh ou El Greco? Agora é sua vez de criar um desenho explorando as muitas possibilidades das linhas. Então, você vai criar um desenho aí. Então, usa bem a sua imaginação, vê o que você quer desenhar, faz detalhes com lápis e usa bastante cores. Vai ficar bem criativo o seu desenho, ok? Então, olha lá, conforme a professora explicou, você irá realizar no livro de arte, da página 31 até a página 33. Tá bom, turminha? Sejam criativos. Você pode usar a canetinha que está dentro da sua mochila. Lembra que não ficou na escola, a tia ficou com vocês. Lápis de cor. E o lápis de escrever, se você quiser, para você poder fazer o contorno do desenho. Tá bom? Um beijinho, fique com Deus e até a próxima aula.